vivo o povo português que sonha ser. Vamos ver mais um tema de um lado do continente que chama-se Menina Vamos Ouvir. Mas há quantos acordes? Um acorde só. 1, 2, 3, 1, 2, 5.
próximo tema é um tema que está a ter muito sucesso agora. Só sou fã lá desta música, mas a nossa versão é diferente, porque de 4x50 acordeões nunca ouvi nem no Facebook, nem YouTube, nem nada. Então, se alguém quiser filmar e pôr pela primeira vez 50 acordeões a tocar o Despacito. Inédito. Vamos agora tocar música mais tradicional. Sei que o pessoal está a dizer, ah, acordeões, não se toca balinhas, não se toca nada. Agora vai ser balinhas até o fim. Vamos tocar dois temas da Ponta de Som, que é o Baile da Ponta de Som e a Vaquinha. Música
Ok, vamos então finalizar a nossa atuação com a tradicional rapsódia, que é o Balinho da Madeira, o Primavera e o Pezinho. Espero que tenham gostado deste desenho. Nós gostamos muito de tocar aqui. E esperemos para o ano, se Deus quiser, estaremos todos aqui outra vez. Obrigado, até à próxima. Agradecer uma vez mais à Casa do Povo por nos proporcionar estes momentos de conseguir mostrar boa música. E agradecer aos meus alunos. Uma salva de palmas para os meus alunos, que são muito pacientes e gostam deste.
Obrigado, até à próxima. Tchau. Daria tudo para em ti poder viver.